Alex, qual é o vinho? Isso aqui é um Cabernet Sauvignon. Pelo amor, vai enfiar o nariz dentro. Isso aqui ia dar um saguzinho. Não, ai, meu capacete. Aqui tá nosso banquete. Hoje vai sair alta janta. Olha só, tem até uma garrafa de vinho. Pense só, num lugar desse, com uma companhia dessa, com o nosso amigo Murat, e tomando vinho. Numa noite fria, de muito vento, mas tudo é aprendizado, né, Letícia? Isso. A lenha tá garantida. A fogueira só tá indecisa onde vai ser feita, porque tá ventando bem bastante. A gente tá aqui em Cunhaporã, no conhecido Morro das Antenas. Devem saber por quê, não? Tem as antenas ali, é um ponto bem alto. E olha isso daí. Olha esse pôr do sol. Lá tá o Alex, o Júlio. A gente teve que fazer umas amarração bem da hora, porque tá ventando bem bastante. É a nossa primeira vez que a gente vai pegar vento assim de anoitecer e amanhecer com vento. Mas só que tem coisas que não tem valor, né? Olha só. Olha aí, ó. O Júlio tá mateando com um pôr do sol desses, né? No sul sem chimarrão, né? E mais nesse vento gelado. Vamos tomar Olha só. Lá onde tá o pôr do sol, um pouquinho pra cá é São Miguel do Oeste. Pra lá é Pinhalzinho. Ah não, pra lá é Pinhalzinho. Pra lá eu me precipitei. E ali é Cunhaporã. Então, contemplem essa vista aí. Sol, velho. Peraí, eu me dar acabado de me limpar que eu tava comendo recheio da cuca. Mostrei que tem bem pouquinho açúcar por Olha cima ainda. a nossa janta de hoje. Continuando com aquele pôr do sol mágico, olha lá. No caso já desceu, agora é escuro, tem só algumas claridades. Nós estamos se organizando pra fazer a janta. De bola lá, o Murat tá achando um lugar bom, porque aqui é muito vento, né? Pensa, bom, vocês devem ter notando no áudio o vento. Pensa no vento. Vamos mostrar. Olha, a baraca tá decolando praticamente. Agora vamos conferir a janta com a nossa Masterchef. Um pacote de pão, 2 pacotes de pão, 3 pacotes de pão. Sim, mas pra que tanto pão, Letícia? 4, ah não, essas são as bolachas da avó do Alex. Ela é mãezona, né? Daí é isso que ela mandou pra nós. Ó, deixa eu puxar aqui, ó. Tcharam, vai sair uns cachorro quente com bacon, com milho, com maionese, com molho de tomate. E agora o principal, ó. Essa eu nunca comi, vai ser lançamento. Batata palha com cebola e salsa. Tem até isso já. Não, isso aí é inovação. Parece, né? Salgadinho. E de acompanhamento no final cuca ruída. Tem cuca. E para nós degustar hoje, olha aí. Olha o que tem ali. O frio pede. Um Cabernet Sauvignon. Aqui, ó. Vamos ficar dormir tudo louco. E o Alex tá puxando lenha agora. Então vamos lá fazer a janta. Depois nós mostramos a janta pronta já. Eita, e olha o vento. Mas no final vai dar fogo. Mostrando alguns dots que não são dots hoje. Da roça, né? Se não souber, o povo tá morto. Mas que lá não tem vento. Olha. Lá é complicado, lá é mais fácil. E outra, eu trabalho numa empresa de fogão a lenha, né? Daí o cara tem que ser obrigado a acender o fogo. Senão tá morto. Eita lasqueira. Qualquer coisa joga o avião ali dentro. Agora vai, agora só, ó, tem que pegar o papelãozinho, a parte fina, Letícia, aqui, ó, assista. Cuida só agora, não, cuida a lavareira que vai dar. Você tira a pressão.
Agora. Apagou de novo. Pega tampa o vento. Aí, ó. Parece que vai dar bom. Capricha, fogo. Capricha que tem muita câmera me filmando. É nervosismo, né? Chega a ser um problema. Eita! O fogo tá quente, né? Agora tem que pegar, tá bom? Tudo gaio seco. Tudo gaio de mata-campo, né? Graveto. Só não é Aí, ó, fumaça fumeiro tóxica, né? Aprendemos junto como faz fogo com vento. Não É, a Júlio? favor, né? Não é madeira tóxica, né? A fumaça. Não, isso é madeira orgânica. Sem veneno. Sofrida também, né? Porque tu levou lá de baixo. Foi complicado trazer aquela lenha lá. Credo, cruz. E eu vou seguindo ali daí da nossa janta. Penca. Vamos ver aí, ó. Primeiro, acendida do fogareiro novo aqui, ó. Eu ainda não confio nisso aqui. Veio da China. É melhor ser de perto. E ainda mais que agora a gasolina tá junto com o fogo. Não é muito aconselhável. então. Acho que morreu. Apagou. Voltamos em breve, assim que nós ligar ele. Vamos ter que catar um negócio pra... Eita! Pegou fogo no fogo aí. Agora deu bom aí. É fogo daí, fogo daqui, muitos Olha o fogos. tamanho, ó. Não, eu pretei a panela. Eu acho que o do Júlio logo vai acabar a lenha. Eu vou poupar porque puxar a lenha lá debaixo de noite, ninguém merece. É, eu acho que aí também deu bom. O vento tá vindo aonde? Pronto, ó. Agora só falta a Pegar Letícia fogo. fazer a janta e pronto, e já era. Vai ter que esperar, Letícia. Sim, é que eu vou olhar ali debaixo. Ó. Me dê ali o foco nosso, Júlio. Que eu achei. Tinha uma Agora, lata. Depois de alguns minutos e alguns ajustes, o fogareiro do seu Murat está funcionando. O fogareiro é a gasolina. Letícia já está preparando a nossa janta. E o Alex foi atrás de uma lata para usar como quebra-vento, já que essa caixa corre o risco de pegar fogo. E aqui tem mais fogo. Hoje frio nós não passa mais. E nem fome, né, Letícia? É, eu acho que não. Pão tem. Então, Salsicha também. então ali, ó, Tudo certo. fome nós não passa hoje. E frio também não, porque olha a fogueira. Como vocês viram, nós temos um estoque bom de lenha. Aham. Lá embaixo, Olha porta d'água, o né? quebra-vento que o Alex achou. Deus o livre. Chega a ser um problema, querendo dizer ele mesmo. Agora sim. Madeirinha de galo também. Ele desconcentrou. Não, olha o copo para nós tomar um vinho. Alex, qual é o vinho? Isso aqui é um Cabernet Sauvignon, Ó, a safra. tinto seco de 2017. Ou Não, então isso aqui é vamos, coisa de outro mundo, cara. vamos provar o bicho. Ah, Chega a ser um problema, que nem diz o Alex. Já que você não Isso daí parece na missa, quando... Pelo amor, vai enfiar o nariz dentro. tem que provar o vinho, ver se não tá estragado. Pode servir, garçom. tá ótimo. É, obrigado, eu. Ai, desculpa. Vai ficar Vai sem lá. janta. Desculpa, minha rainha. Achei que ia dar um saguzinho. Não, nós... O Alex, o que tu me fala? Nós como Tá louco, conhecedores de vinho, apreciadores de vinho, me falam em sagu de vinho, né? É pra acabar. É um bobo do copinho Então, do Júlio ali, ó. Tá É louco. louco. Já... Não Não, dá e pra ó, encher, senão seca a garrafa. o copo aí do Murat, de plástico. Opa, perdão. E a Letícia aqui, ó. Não, olha só. O bicho vai pular fora. Não, olha o problema que tá o nosso amigo Alex, olha só. Chega a ter imã. Opa, Oh, escapou. Desculpa, perdão, seu Alex. Aqui, ó. A lanterna dele tem até imã, ó. Pra cozinhar. E a Letícia tá fazendo a nossa ó. janta. Vai ser muito mais que demais essa janta.